Mano, eu fiquei acordado a madrugada quase toda esperando sair a arminha nova. Aí eu não consigo, simplesmente eu não consigo equipar, ela não aparece. O que seria uma atualização de Cold War se não quebrasse o jogo por completo? Eu dormi igual merda, velho. Ai, meu Deus do céu. Tudo que eu queria era ter feito um videozinho de madrugada e. O jogo tava quebrado, não tava conseguindo equipar a arma. Deixa eu ver se tá aparecendo aqui agora isso, porque pelo amor de Deus, mano. Agora tá aparecendo até ela aqui. Ah, cara. Ai, ai, joguinho. Essa SMG nova que adicionaram, parece que tá bem forte. Adicionaram o Rush também, que era o mapinha do BO2. A minha mira deve estar uma desgraça, porque faz uns dias que eu não jogo Cold War. Na verdade, eu nem joguei COD direito esses dias, eu só entrei no Warzone pra fazer o último vídeo. Ficou muito bom, eu gostei pra caraca do último vídeo. Vou dar um inspect aqui. Ela já vem com gold, né, basicamente. Cara, esse daqui tá parecendo muito a Scorpion do COD 4. Quem jogou deve. Nossa, ela tem o feeling da Scorpion todinha, velho. Como assim? Meu Deus do céu, eu não posso explicar nada nesse jogo. Aí, valeu todo mundo que marcou no post da FaZe lá. Cara, eu tinha entrado no Twitter. Eu acho que eu tava vendo a live do Double, se não me engano. Aí eu entrei no Twitter cheio de marcação. Eles tinham perguntado quais brasileiros vocês queriam na FaZe. Todo mundo me marcou, marcou o Doubles e, pô, fiquei felizão, tá ligado? Inclusive, se vocês quiserem marcar o Doubles lá, eu vou deixar o link do meu Twitter aí no comentário fixado e só spam, mano, na moral. Caraca, ela tem um recoil bem forte, mano. Ah, ela mandou recoil pra direita. Nossa, quando tu recoil. Caraca, velho! Aí sim. Olha isso. Eu não mexi minha mira, cara. Ah, mas ela tá matando bem rápido, velho. Se eu parasse de pinar, mataria mais rápido ainda. E a certeza que isso daqui vai estar totalmente quebrado no Warzone. Será que eu jogo Warzone no final desse vídeo? Eu acho que não, né? Ai, ai. Só de pensar em Warzone já fico já. Mano, tipo, eu nunca pensei que eu ia ter a chance de jogar nesse mapa no multiplayer. COD no PC, antes do crossplay, era muito morto. Você só conseguia jogar TDM. E eu fiquei vários anos jogando só TDM, tá ligado? Era muito ruim, velho. Nossa, mas mata bem rápido. Eu tô sentindo como se eu estivesse jogando JS Val, tá ligado? A do MW. O time to kill dela tá bem rápido, cara. Aí sim, velho. Ai, caraca, eu não tô com cabeça pra isso, mano. Cara, agora que eu vi, ela só tem 32 balas mesmo. Tipo, essa é o último carregador. Será que é só assim? Porque, tipo, não faz muito sentido ela ter tão pouquinha bala. Quem sabe voado, caraca. Mano, meu reflexo. Ai, velho. Tô literalmente dormindo, gente. O bagulho do cara é stunar, mano. Stunar, stunar, stunar. Aí sim, eu não tenho gameplay de qualidade. Ai, vai com calma. Eu não sei como eu tô vivo. Nossa, velho! Mano, eu tô tendo um sentimento muito engraçado. Eu joguei muita partida privada com bot Free For Allzinho aqui de boa, que eu não achava player, né? Caraca, mas os malucos estão cracudos. Nossa, a mira tá como? Tá grudando, hein? Tá começando a grudar. Nossa.
Caraca, tá, eu não sei, mano. Eu tô achando que essa arminha tá um pouco mais forte do que o comum. Talvez faça sentido ter 30 balas só. Ah, tá, ela tem um de 40, só que não é rápido. Mano, ela não tá com cano de dano, né, velho? Nossa, essa arma eu acho que é apelona, hein? Não é nada não, mas deve tá apelona pra caraca. Ah, liberei o bagulhinho de... pra controlar o recoil um pouco. É, pelo menos esse recoil da direita, assim, vai melhorar, eu acho. Tá, vamos ver se fica melhor com a paradinha de... segurar o recoil. Ah, sei lá, eu não sei. Eu tô dormindo, mano. Ai, camper, desgraça. Ai, mano, é tão triste jogar só contra os caras mais tryhard do jogo, mano. Muito legal, você é louco. Partidinha comum, assim, parecendo ranqueada. Por último, eu tava jogando só aquele modo 6v6, então, é... Minhas kills, ponto por minuto, tá tudo, tipo, estralando, assim. Tava pegando 60, 70, 80 kills por partida, então... Ai, ai. Ah, o cara tá de balconista, velho. Paz. Graça é essa, mano. Nossa, eu pensei que tinha sido triplo colátero. Você é louco. Isso aí, velho. Isso aí. Nossa. O cara tava no red glitch e conseguiu morrer ainda, cara. Mano, o nível dessas partidas que eu tô caindo tá... Mano do céu, cara. Eu tô sentindo que eu tô jogando na CDL, cara. Beleza. Ah, será que escutando um lofazinho em tempo real dá uma ajuda? Porque, pelo amor de Deus. É, eu gosto bastante dessa música, cara. Não dá pra deixar, tipo, tocando lofa enquanto eu jogo. Porque senão sai junto com a gravação, sai junto com o áudio do jogo, saca? Nossa, mas aí é mó paz, hein? Eu gosto bastante de jogar hardcore, velho. Fazia bastante tempo que eu não jogava, pra dizer a verdade. Caraca. Movimentação do cara impecável. Ai, pro contigo, Maringão, consegue aqui aí, mano. Você é louco. Às vezes eu falo essas paradas assim, tipo, movimentação impecável, ensaboado, esses negocinhos. Os caras acham que eu tô brincando, tá ligado? É ironia só. Meu Deus. Mano, deixa eu sair desse jogo, cara.